Vai ser um dia especial em que podemos pela primeira vez contribuir para uma nobre causa e ser o main sponsor desta corrida. Junta-te a nós. Vem correr connosco. Olá, sou o Rafael, sou aluno da Escola Jorge Pina de Atletismo Adaptado. Dia 27 de novembro, vem correr connosco. Olá, eu sou o Manuel Mendes. Eu sou o Hugo Alves. E eu sou o Jorge Pina. Quero ajudar, dê uma corrida. E junta-te a nós.